Esquenta aqui no bloco com o paredão Branca de Neve e a Carretinha de Vieira. Daqui a pouco tem um paredão FF Tratores lá de Leonápolis. Ah, a gente tem a cerveja mais barata do carnaval, né? Que é R$1 a lata e tem 100... Pra ficar bêbado, né? Ah, dá pra ficar louco. E tem 120 litros de batida liberada pra galera. Então bora curtir o bloco da equipe a mais aqui em Mucuri, na Bahia. No bloco da equipe a mais e ver como é que a galera tá curtindo aqui esse carnaval. Acabei de achar que é a Mandy gata. É, sou a sócia, só se for. Você sabe dançar igual ela? Não, não. Morro de vergonha, sou muito tímida. É, pra outras coisas você não tem vergonha, não. Não, claro que não. Melhor lugar do mundo é Vitória. Mas igual Mucuri, não tem, não tem. Bom demais, bom demais. Esse é parecido. Direto de Mucuri. Entrevistando a mulher mais gata do bloco. Como que é passar o carnaval num dos lugares mais baladados da Bahia? Tá sendo top demais. Agora dá licença. Fiquei sabendo que o seu nome é Chocolate, mas por quê? Mucisto das meninas. Chocolate, mucisto das meninas. Chocolate é porque as meninas falam que você é uma delícia? Caraca, pensa! Eu tô louco da cabeça aqui. Depois, no final, vou te dar um beijo sem deixar. Claro que não. Mas é claro que não. Você é muito legal. Toca na sua. Eu moro em Vila Valério, Espírito Santo. Terra boa. Tem umas moras bonitas lá. As mulheres lá são suscetíveis à pegação. Que fantasia é essa aqui? É fantasia? Você veio pra assustar todo mundo? Tentar, pelo menos. Meu Deus do céu! É melhor ficar com isso aqui mesmo. É melhor, né? Vai ter até fantasma no bloco a mais. É mais um pra conta, nós. Você tá em clima mesmo e tudo, né? Oi? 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 Te amo! O que você pretende fazer aqui hoje no bloco? Beijar muito na boca. Beijou quanto já? As fãs 5 já. Não! Com certeza, mano. Com certeza. Absoluto. Qual que é o melhor bloco de carnaval no Curi? Bloco a mais. Que é a expectativa pra esse bloco? O que, é que não pode faltar? Vai botar em mulher, né? Já capturou alguma hoje já? Já. Como é que é o segredo pra chegar em mulher e bloco? Ah, não pode falar, não. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Você não quer ensinar pra mim, cara? Não! Tá você de novo, Letícia. Toda a vida. Olha aqui, filma. Olha o chapéu de Letícia aqui, ó. Eu tenho cara de Letícia. Você tem cara de Letícia. Fala chiclete, fala chiclete. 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 A verdadeira Letícia é essa aqui, ó. A usurpadora. Eu sou a verdadeira, eles são usurpadores. Fala assim, ó. Você sabe quem sou eu?
a verdadeira Paola Bracci. Você sabe quem sou eu? A verdadeira Paola Bracci. Oi, amigo, que isso tudo é pra seduzir a mulherada? Claro. Ou você estava no presídio? Tava no presídio, saí ontem. Saiu ontem? É, mas tô aí pra mulherada. Mucuri é bom demais. Que desgrama é essa, meu Deus do céu? Olha aqui, filma aqui, Diego. Olha isso aqui. Ele falou que pegou 17. Isso aqui é pra secar? É. Jesus amado. E essa roupa? Você pegou de quem, sua mãe? Peguei lá de manhã. De manhã, manhã me deu, entendeu? Por que você conversa desse jeito? É porque a Bahia é massa. A Bahia é 10, a Bahia é 10, a massa. Olha, lindinha assim, ó. Uma delícia de carnaval. O carnaval é massa. Aqui é Bahia, nego. Gostei da sainha, viu? Gostou só da saia? Só da saia. Ei, você entrevistou dois boi. Esse cara que tem mais chifre onde eu moro é esse cara aqui e o outro. Verdade? Esse cara aqui falou que tem mulher bonita, mas ele só guarda as velhas de 90 anos. Você gosta das coroas, véi? Só de mulher velha. Por quê? Só de velhinha porque tem cartão. Mas as velhinhas que você pega costuma liberar o cartão pra você. Oxe, o quê? Dá cartão, negão. Só pode passar o cartão e pô, acabou. É massa. Laranja, laranja. Você quer ouro? Claro. Ouro mil quilômetros longe da mina. Só porque eu sou representante da equipe a mais. É ouro ou é banhado? Folheado. Faz o L aí, amigo. Faz o L. É ouro mesmo, quase tá enferrujando. Todo mundo vai fazer, todo mundo vai fazer. Todo mundo tá fazendo um movimento que assim é o tal de Jojo Todinho no bloco do Amai. Oi, gente! Que tiro foi esse, hein? Deus deram aqui na mente, na favela onde eu nasci. Tá curtindo o bloco? Muito, muito, muito! Já se confundiram com o Jojo Todinho? Não. Mas parece. O que você tá achando do carnaval aqui, meu querido bloco? Ótimo, ótimo, maravilhoso. Como é que você tá aproveitando esse bloco? Era impossível. Até capeta tem no bloco. Ei, meu Deus, essas mulheres causam um inferno. Fala, meu capixaba. Ai, pai, para. Menos de 10 eu nem comemoro. 20, 10 é para. O pegador tá aí, hein, velho. Que bebida é essa? Suco de uva! Gostei! Mas esse suco de uva é afrodisíaco? Provavelmente mais tarde eu e ela vai ser. Ela gosta do negócio quente. Ela... Porque ela veio do inferno, olha. Ela é um capetinha? Ela gosta do fogo. Eu sou o oposto dela, então vai dar certo? Vai dar certinho? Vai dar certinho. Você acha que ela dá certinho? Ela dá certinho e um pouco mais. Adorei esses cachinhos, viu? Demora muito pra fazer? Não. Eu imagino que você tá aproveitando bastante o bloco. Como é que você tá aproveitando? Todas as maneiras possíveis. Não! Não dessa que você pensou! Mas já beijou? Não. Vai beijar? Não. Ai, vai. Chega de parceiro que tá no comando. Bonito, multimarca. Joga a mão pra cima. Gordinhos que elas gostam mais? Com certeza. Você tá fofinho, cara, tá gostoso. É demais. Deu até pra dormir aqui, cara. É nóis, pô. Imagino que as mulheres adoram te abraçar, né? Com certeza. Cadê o abadá? Não serviu, não? Pô, você sabe, nunca teve abadá que come de mim. Gordinho gostoso. Ela gosta de gordinho. Ela é tarada no gordinho. Ela tá até melada por causa do gordinho. Tá melada, se pegar, tá melada. Ui, tá meladinha. Bora mamar! Que beijou o bonde inteiro! Você já beijou o bonde inteiro? Já! O que mais você fez além de ter beijado? Só beijei! Sei! Ah, mas foi! Você tem cara de nerd! Eu não. Eu cara de namorado! Vou arrumar a gatinha aqui, daqui a pouco você vem mais de novo. Eu quero ver se é esposa. Sim, escolhe filha. Ai, que linda ela, não. É bonita como a mãe. Show pai. Você é linda. Obrigada. De nada.
É Dani Lima. Dani Lima? Você me conhece? Você parece com Ed... Eu sigo o Mega Azul. Você parece com Ed Mota, velho. Você Mota. Me escolhe por agora. Eu quero... Me dá tesão quando pega na minha barba. Ed, dá tesão quando pega na barba. Deixa eu ver. Você tá estiloso, hein? Ah, tem que ser sempre, né? Mas como é que tá os bofs aqui? Tá no ponto? Eita. Tem bof, mas tá na minha altura, não. Ô, véi, a mendigata original perdeu pra você, véi. Ô, dó, quem é? Vocês são top demais! Você que é top, gata? Você é foda! Foda! Adoro! Não tá de ver esse povo, não, que esse povo não é... Peraí. Você tá puro glamour. Quero saber como é que tá o nível de boys aqui. Você já pegou quanto? Tem um bonito. Já peguei alguns, né? Só que não posso revelar, não, porque... Só em off. Em off. Tudo Lombardi. Só vou falar, mas quem vê? Aqui é puro glamour, véi. Até pra faculdade, todo dia ele vai com uma bolsa diferente. É Carmen Steffens, é Schutz, Arezzo. Aqui é só a dona marca, né, claro? Arrasando, como sempre. Até mais os boys, ó. Aí sim, atrai a questão de nível também, né? É, nível, aumenta o nível dos boys. A gente segue vocês no YouTube! Eu vim direto de Recife pra curtir o carnaval de Mucuri. O melhor carnaval de toda a Bahia. Mentira, ele é de Mucuri! Ele é de Recife, porra nenhuma! Então, eu cheguei aqui ontem, eu sou o capitão. O capitão mandou o maluco se chamar o senhor. Eu tô aqui agora pra poder... Olha o carro chegando aí. Eu queria agradecer muito a presença da galera aí que veio meu carnaval. Todo financiando tudo aí, cerveja minha conta. Só sua conta. Você tá bancando. Calma aí. Espera a vez do coleguinha, moço. Espera aí. O bom no Mega Azul, você não precisa nem pedir o povo pra dar entrevista. O povo já vem, automático, né? Então, eu queria saber seu nome. Ah, não, pode pegar. Dani Lima, e você? Eu? Te quero. Ah, mas o meu sobrenome eu não pego. Você tá sério? Sim. Olha pra mim. Tá bem. Olha nos meus olhos. Tá bem, sim. Vamos falar sério, vamos conversar sério. Olha pra mim, olha pra mim. É tio, olha pra mim. Olha pra mim, olha pra mim. Vem cá, olha pra mim. Tô vendo. Você é sério, hein? Pensei sério mesmo. Trabalhar assim. Mas como é que é o assédio assim? Tem mulher que gosta de segurança. Nós trabalhamos de segurança aqui pra não ter briga nem nada. Sim, mas depois, a mulherada, como é que fica? Tá em cima demais. Além de dançarino, ele comanda o melhor cerimonial de Nanook, claro. Um luxo, rico, fino. Ó, você sabia que pra eu casar só tá faltando um noivo, que o cerimonial é você, a dança no casamento é você. O carnaval é esse pra achar seu noivo, segura! Diz que você era a família tradicional daqui, era a família Pinheiro. Não. Sou da família putaria, FP. Diz que é da família rica aqui. Meu sonho. Estou aqui com o Hélio, ele que é o dono da Pousada Barra Mares, é fisioterapeuta e também vereador e ainda patrocinador do bloco A+, que é isso, né? Ufa, fiquei até cansado de falar tantas qualidades, tantas suas profissões. E aí, o que está achando o bloco, essa parceria aí que foi feita? Rapaz, está bem bacana, a cidade está muito cheia e é uma novidade para a gente, o bloco A+, agora na avenida aí com o Paredão. Primeiro ano e está sendo um grande sucesso aí, os meninos estão de parabéns. E ó, com tantos afazeres, sobra tempo de curtir o bloco, né? E ainda ser pai ainda. Ah, rapaz, a família tá aí, mulher, as duas meninas. A gente sempre vem prestigiar, né? A gente como parceiro, como patrocinador, a presença nossa também é bacana aí, dá um fortalecimento pros meninos. Vai, faz a fila e vem uma de cada vez. Estou aqui com eles, a diretoria, não tá completa, mas é a diretoria da equipe A+. Que blocão, velho. É o segundo ano, né? Na realidade, bloco é o primeiro, né? Primeiro ano a gente fez só pro pessoal da equipe, mais brincadeira. A brincadeira o pessoal gostou e hoje tá aí essa multidão, graças a Deus.
É fácil administrar um bloco com vários diretores, assim? Rapaz, tipo assim, cada um pensa de um jeito, mas a gente entra em consenso e dá pra fazer uma coisa bacana, assim. As mulheres sempre têm a voz final? Sim, senhor? Com certeza, se não tiver, filho. Como é que é fazer parte da diretoria? Fazer parte da diretoria é saber que você precisa ter uma responsabilidade enorme, tá com os meninos, tá em grupo e não deixar eles na mão. Você namora com o diretor também? Namoro. Além da diretoria, você também namora, né, velho? Namora, sim. É bom namorar no carnaval? Oh, é bom, né, velho? Depois que passa, tem que continuar, né, velho? Paulinho! Paulinho, pá! Ô, oh, meu filho, e aí, que tá satisfeito com o bloco? Tranquilo, foi o que nós esperava, né? Os fulianos gostou do nosso bloco e ano que vem nós tá aí, firme e forte. Meu presidente é tímido. Eu sou o porta-voz dele aqui, ele não gosta muito da entrevista. Faz de conta que é o presidente, né? Eu tinha que perder uns 500 quilos. É, né? É. Ano que vem tem mais bloco AA+. Se quiser. É isso aí, galera. Esse foi o bloco AA+ aqui em Mucuri. Danilo Lima, gostou do bloco? Rapaz, eu gostei. Eu vi que você gostou. Ó, o gemente aqui também, ó. Aqui eu prendo. Ah, o gemê é boa, só não gostei do cacetete. Eu gemê, mas já soltei também. É isso aí. Carnaval tem que soltar mesmo. Eu que sou otário, tô namorando. Ele tá namorando em pleno carnaval. Samuca Gomes namorando em pleno carnaval. Namorando. Parabéns, amanhã é o noivado. Então, se você gostou, faz o que, Dani Lima? Se inscreva no nosso canal e também curta a nossa página no Facebook, tvmegazoom.com. Deixa seu like no vídeo aí, se inscreve no nosso canal e siga no Instagram. Muito obrigado pela sua audiência. Valeu! Eu misturei a sarradinha junto com o tomatão. Sarra, toma, sarra, toma.